Jogos para PS3, PS4 e Xbox One em mídia digital na Izag Games. Link na descrição e aí, galera, beleza? Quem fala é o Kawan. Bom galera, seguinte: hoje eu queria mostrar para vocês como que tá aqui o mapa Parkour 50 fases aqui no Kogama. Sim, esse jogo é muito antigo e esse foi, esse foi o jogo que eu escolhi para poder iniciar nossa série aqui de jogos clássicos. né? Porque eu tava querendo fazer alguma coisa nova, renovadora, e não tem muito jogo novo para poder gravar, então tá aí o Kogama aí pra para poder começar a nossa série de jogos clássicos, né? Vou deixar o link do, do mapa aqui na descrição. A qualidade do vídeo vai estar tá um pouco mais baixa, mas tá em 720p, 60 fps. Tô gravando com Fraps. Então, a versão de PC, como vocês já podem ter percebido. Aí, nossa, esse negócio vai durar muito tempo, não vai? Vai, eu consigo, eu consigo, eu consigo. Ah, é, consegui primeira, cara. Consegui. Ai, não. Ah, encostei, encostei. Eu não queria encostar. Quase consegui sobreviver. Galera, se você gosta de Kogama, assim como eu, Vamos deixando o seu like aí. Comentando se vocês curtem ou não Kogama. Só quero abaixar um pouco a sensibilidade do mouse que tá muito alto. Sensibilidade do, do, do mouse. Agora tá boa. Não, não tá tão boa assim não. aí Colocar 49. Vamos ver se vai ficar legal. Tá ah, tá ótimo. Vamos ver. Não! Nossa, achei que eu ia morrer. Sinceramente, achei que eu ia morrer. Vou tentar fazer o mapa todo, pelo menos até a metade, né? Provavelmente eu consigo fazer o mapa todo, mas pode ser, né? Pode ser que sim, pode ser que não. O mais correto é quem sabe, né? Vamos ver aí. Galera, vou trazer vários tipos de jogos antigos aqui pro canal. Porque eu amo muito esse tipo de jogo. Uai! Onde é que eu tenho que ir? Que? Porque? Como assim? Mano, ah, eles para a passagem. É isso? Eu não vou conseguir passar? Sério mesmo? Eu vou ter que passar pelo outro caminho que tem ali. Eles para a passagem. Eles acharam que eu não ia conseguir passar. Tá, vamos passar por aqui então. Porque eu não, não tinha como passar, vocês viram, né? Vamos passar por aqui então. Eu tô seguindo a reta ali, ó. Ainda tem dois minutos e pouco de gameplay, como vocês podem ver aí, em cima, né? Porque o próprio Kogama avisa. Eu montei meu personagem, tá? Fiz uma conta aqui. Meu personagem tá bem bem simples. Futuramente eu vou querer personalizar ele mais. Olha ali. Ele. Ah, eles colocaram pra patrolaço. Desgramado. Colocou pra trollar. Mas não tem problema vamos seguindo por aqui mesmo galera vocês viram o novo trailer do do, do Batman aí o novo jogo do Batman e o novo filme do Batman isso é muito legal cara eu consegui resolver os enigmas aí tá o parkour parece pequeno né vamos seguir então cuidado para não morrer se eu morrer agora é na altura do campeonato hein? imagina nossa, ia ser é muito vacilo. Muito vacilo. Galera, se vocês quiserem mais vídeos de Kogama aqui no canal, eu vou tentar fazer uma série só de Kogama. Mas eu vou avaliar pelos comentários e pelos likes, tá? Se possível também, é, compartilhe esse vídeo para seus amigos no WhatsApp, né? Facebook, Instagram. Porque isso me ajuda muito e me incentiva mais e mais a fazer vídeo aqui pro canal. Ui, nossa, quase morri. Quase, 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 quase. E galera, se vocês quiserem que eu faça... É, qual que é o nome? É... Ah, eu esqueci o nome. Tô tentando lembrar. O nome do jogo é. Ah, eu não vou lembrar não, vou deixar o nome dele na tela aí Por enquanto tá tranquilo Aê, moleque Vamos lá, tá Ah, não, esse é fácil Esse é muito fácil Tá, né, fácil bosta Vamos tentar alcançar a bandeira e não vou conseguir Eu fui, eu fui jogado, né, fui plantado longe aqui eu dá para encostar porque eu consigo alcançar aí a bandeira. Consegui finalmente. Aqui é bem simples, tá? Será que eu vou chegar? Acho que eu vou, hein? Bosta! Ah, que caramba! Nossa, vacilo, hein? Acho que eu vou conseguir chegar à bandeira, hein? Será? Acho que eu consigo. Eu tô aqui faz muito tempo? Nem tanto tempo assim. Eu apertei o espaço! No, oh. Hum, sai, Eu apertei o espaço e não foi. Tem então, um cara conseguindo me acompanhar aqui. Ele conseguiu morrer. Achei que se eu encostasse nele eu também ia ser infectado por esse veneno aqui. Sei lá, um ácido. Não sei exatamente o que é isso. Acho que ninguém sabe, né? O que é exatamente isso. Fase 10 aqui, né? Agora as coisas começam a complicar um pouco. Não consegui passar de primeira consegui passar de primeira, filha. Que é, é player professional player. É professional player. Que ninguém, ninguém, ninguém consegue me acompanhar não. Nossa, quase, quase morri. Vê se eu consigo chegar. Ah, não vou conseguir, não. Antes que ah, não, não. essa bosta. Que porcaria. Vai Fa... Consegui! Nossa, consegui! <laughs> eu consegui, não sei como. Passar por aqui. Tá, por aqui. É. Não! Ah, eu, eu fui muito antes. Da hora. Eu fui muito. Agora eu reconheço minha, minha, minha burrice. Tá bom? Ir direto daqui. Pra lá. Olha lá. Meu boneco, ele é muito duro, parece, né? Ele parece muito duro. É totalmente diferente do parkour do Roblox. Que eu também pretendo trazer aqui pro canal, tá? Parkour no Roblox. Pare... Ah, já encostei no veneno, já não vale a pena mais. E aí eu caí. Caí no céu. Aliás, eu tô no céu, né? Tem umas, umas coisas parando ali. Umas paradinhas ali. Vou ver se eu consigo aumentar um pouco a qualidade pelo estudo de vídeo, pelo Sony Vegas. Ver se eu consigo é, tirar o serrilhamento. Porque não tem como configurar aqui no Kogama. Não tem como configurar o anti-serrilhamento aqui no Kogama, então... Né? Vou ter que jogar com o serrilhamento. Não sei como é que faz pra poder aumentar os gráficos. Porcaria. Ai, checkpoint, checkpoint. Ah, não. Esse negócio tá faltando muito checkpoint, hein. Checkpoint ali no meio ia ser ótimo. Bosta. Ah, encostei sem querer, cara. Eu encostei sem querer, desculpa. Eu, infelizmente, encostei sem querer. Por quê? Meu boneco, eu tô achando ele muito duro, sabe? Não sei. Tá muito duro. Assim parece mais fácil. Não sei, na minha opinião. Burro, eu apertei o espaço. Vamos passar. Eu não consigo passar. Vamos seguir por aqui. Sei que muita gente vai me falar nos comentários. Ah, você não consegue passar, mas desculpa, tá. consigo mesmo não. Já tô avisando que eu não consigo passar disso aí, isso é muito difícil. Se eu tivesse com mutante ia ser mais fácil. Acho que eu vou vencer, hein? Ou não. Provavelmente eu vou vencer. É pequeno, né? Eu tô achando que tá faltando muita, muita coisa ainda, faltando checkpoint. Noutros mapas que eu visitei no, no Kogama pra poder gravar pra poder gravar vídeo, né Achei que tava muito mais simples Ah, esse negócio é um saca Meio que uma nuvem, né Muita gente usa como nuvem no céu Em mapa de quem matou Opa, ganhei mais 10 XP Burro Olha, viu, ele quicou, ele quicou na madeira Sei lá Muito bugado esse bonequinho no Kogama, muito bugado mas eu prefiro muito mil vezes o parkour do Kogama do que o parkour no Roblox, na minha opinião. No Roblox, né? Nossa, senhora, assim, vai me demandar muito tempo, hein? Na moral. Eu tô apertando o botão e ele para no meio do nada. Ele meio que para de, de fazer as coisas. Parece que ele tem uma Uma demência do me mental que ele não anda. Eu tô apertando pra, pra andar e não anda. Agora deve ter estourado o áudio no microfone, não sei, né? Esse microfone meio que ok, ele, ele, ele é muito difícil de estourar áudio. Consegui passar. Ufa. Checkpoint, ah, checkpoint aqui, ó. Vou tentar passar, né? Ah, já tô vendo que vai ser muito difícil passar disso. Tô vendo que vai ser muito complicado. Porque como vocês podem perceber, meu boneco não vai, eu aperto o espaço e não vai. Vai apertar o espaço! Tentando não gritar? Bosta! Deve ter estourado muito áudio. Vamos lá, tentar de novo. Agora eu consigo, né? Seu lixão. Nossa, eu consegui. <laughs> eu consegui subir ali. Ah, já tô vendo. Já tô vendo a ca... Ah lá, meu boneco é duro, não vai? Aperta o W pra poder ir pra frente, não vai. Bugado esse jogo, hein? Ah lá! Eu tô apertando o D, hein? Pode ir pro lado, não vai. Ah lá, ó. W-A-W-S-A-D. Mas quando eu chego em algum obstáculo, ele automaticamente para de me responder. Ele não, ele não, não responde. O boneco do Kogama parou de, de, de responder. Eis o meme. Ah lá, eu aperto um botão pra poder ir pro lado Vai pro outro, não, não Ah, cheguei do lado do checkpoint Porcaria Vamos lá Ah lá, eu apertei o A poder ir pro lado Mas não vai, não vai Ah lá, Maria, roda o peão Porcaria eu gosto, eu um isso, agora eu consigo. Agora eu consigo pegar o checkpoint. Peguei. Isso, moleque! Vamos ver como é que passa disso. É assim? Não... Ah, Pera eu não tô entendendo. Pera aí. eu tenho que ficar de lado. Não tenho? Pular só um pouquinho aqui, ó. Bang. Eu apertei o botão para poder

vamos ver o não é pra lá lixo não é pra lá não é ah aqui vai aqui vai um ah é lá oh Peraí, vídeo do vídeo vídeo do vou fazer um vídeo vou fazer um vídeo vai para lá vai para lá vamos fazer isso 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 vamos Eu isso vamos fazer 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 isso vamos lá, isso vamos fazer isso vamos fazer isso vamos fazer isso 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 Nossa, eu consegui passar Consegui, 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 consegui. Demorei de, um milhão de anos Pra poder tentar passar desse negócio, mas não vai Ah, XP Ô oh, XP, hein, ô oh, XP Mas XP até que é suave Pera aí Ah lá, eu amo XP, amo Na moral, eu gosto demais de XP Aliás, que me dá XP, né Aperta, eu tô apertando o espaço na hora certa. Nossa, consegui! Consegui passar do XP. Qual o nome do criador do mapa? Ainda bem que eu tenho aberto aqui. Pera aí, pera aí, gente. Então não vejo se eu consigo achar quem, quem criou o mapa. Não sei ainda. Eu tô com eu, eu o um negócio aberto. Quem que é esse menino, gente? Anone Place. É esse aqui, ó. Aí já fica a dica, hein. De novo o treco desse. Ah, mas esse aqui é mais fácil. Ah, tá, meu filho. Tá faltando uma partida, uma coisa mais fácil. Tava faltando. tá sentindo muita falta. Deixa eu ver se esse não buga, né? Porque da última vez esse treco bugou. Cuidado pra não morrer. Né? Seu é lixo. Eu consigo burlar. Não, eu não vou tentar. Eu não vou tentar burlar. Por quê, né? Porque eu escorrego. Meu boneco escorrega num treco de cogumelo. Galera, eu fui desconectado do servidor. Infelizmente eu fui desconectado do servidor. Eu não sei o que aconteceu. A internet não caiu, mas eu fui desconectado e não deu tempo para não poder falar com vocês aí, Encerrar o vídeo, né? Mas galera, espero que vocês tenham curtido esse vídeo. Agradeço vocês deixar o seu like, se inscrever no canal, deixar o seu comentário avaliando o vídeo e compartilhando esse vídeo aqui para outras pessoas, como seus amigos, por exemplo. Mas então foi isso, galera. Falou, fui. Nem tô acreditando que eles me desconectaram o mapa porque eu sou muito burro.